You started a fire somewhere deep in my mind. See the barbed wire, the place has grown all wide. 'Cause I don't know if it'll be enough, or if they really care. There's a stairway down for the both of us, but let's not go there. You got me thinking, whoa. Telling you, pack up your suitcase, we'll find a new place. We'll cross the border, can't stay no longer in this town. Somehow in this all play, minds begin to shrink. Your hope eventually sinks. 'Cause I don't know if it'll be enough, or if there's a way out. There's a stairway down for the both of us, but I won't have it. Whoa, I don't know how we got here. Oh my, I think we better run. We ought to leave this place tonight, I'm telling you. In my life, not waiting a minute, awaken my spirit now. You got me thinking, whoa, I don't know how we got here. Oh my, I think we better run. We ought to leave this place tonight, I'm telling you. Meus amores, tudo bem com vocês? Mais um vídeo de comprinhas. Esse eu resolvi começar diferente, né? Eu gravei um pouquinho lá no mercado mostrando os preços pra vocês. E aí deu pra ter mais ou menos uma noção, né? Eu fui comparando aí os preços das marcas. Então pra quem gosta de ver vídeo aí com preços, esse mês eu consegui porque tava bem vazio o mercado, graças a Deus. Mas agora eu vou mostrar pra vocês o que eu trouxe aqui pra casa. Mas eu não posso deixar de começar o vídeo dizendo que eu quero muito que Deus abençoe a sua família, a sua casa. Que não falte o alimento sobre a sua mesa. E que você tenha gratidão. Mesmo que você esteja comprando um de quilinho, né? Seja grato, né? Seja grato. Tudo passa, gente. Eu sou um exemplo de que tudo passa. E de que Deus está em todos os dias. Mesmo nos dias maus, Ele pega na nossa mão e tá ali com a gente, tá bom? Então, bora começar uma geral aqui, ó. Esse mês eu não trouxe muito produto de limpeza, né? Porque eu tenho bastante, graças a Deus. E as coisas que vocês sentirem falta aqui é porque eu já tenho, então eu não comprei pra não simplesmente por comprar, né? Então vamos lá. É, começando aqui por de geladeira, a gente comprou um requeijão desse bem grandão, né? Porque o mês passado eu comprei um pequenininho e quase não durou. Então eu resolvi pegar desse grandão, vocês viram o preço, né? Eu mostrei pra vocês. Peguei duas margarinas Qualy, dessa com sal de 1 kg, lá o preço dela é excelente, muito barato em relação aos outros mercados. Peguei 4 bandejinhas dessa de Danone, que também tava super bom o preço, e a validade só em novembro, então tava melhor ainda. Peguei o arroz Pantera, porque é o arroz que eu mais gosto e é o que tava com preço muito bom, né, viu, gente? Vocês viram lá? O preço tava bem complicado, né? E aí, esse mês, mesmo sendo um pouquinho mais caro, eu resolvi pegar também o feijão Pantera, porque esse feijão, gente, ele é muito bom. Eu não sei o que que diferencia ele tanto dos outros, mas vale a pena pagar R$1,50, R$1,70 mais do valor dos outros. Aí, peguei também macarrão instantâneo, né? Esse pacotinho que já vem fechadinho com 5. Peguei esses iogurtes, assim, de
de litro, né? Esse mês eu vou receber uma visita muito especial na outra semana. E aí eu já peguei assim pra gente servir, né? Ficar melhor do que esses assim, né? Aí peguei também iogurte natural, que eu gosto bastante. E esse aqui dá até pra fazer aqueles... transformar em um litro, tá, gente? Tem aí no YouTube ensinando. Aí aqui peguei 3 latas de óleo, que tava... Gente, o óleo tá um absurdo, né? Daqui a pouco o óleo tá saindo por 10 reais, né? Meu Jesus amado. Leite condensado, então, nem se fala, né? Peguei só 2. Peguei um assim, de latinha, pra fazer sobremesa. E peguei esse aqui de... A gente gosta de comer com sorvete, sabe? Então, peguei só 2. E peguei do Moça mesmo, porque o Moça tava o preço dos outros. E esse, na minha opinião, é um dos melhores. E aí, peguei dele mesmo. Peguei um queijo ralado, dessa marca Teixeira, que é muito bom, né? Aí peguei uma caixinha de chá de cidreira. Eu adoro chá de cidreira, gente. E a minha arvorezinha lá dela, eu andei tirando as folhinhas, agora tem que esperar crescer de novo, né? Então eu comprei a caixinha assim. Peguei 4 cremes de leite, né? Que é uma coisa que a gente usa bastante e também tá bem carinho, né? Eu não consegui achar barato lá, não. Aí leite, vocês sabem que eu sempre represento com uma caixinha. Eu peguei 2 caixas e meia fechada, né? Então eu peguei 30 litros desse líder desnatado e 4 litros desse integral, tá? Então foram 34 litros de leite. Sim, gente, a gente usa tudo isso de leite aqui em casa. Fora que o Arthurzinho ainda não toma desse, hein? Aí peguei açúcar desse Demerara, peguei 3. Peguei 6 molhos desse Quero, né? Tava na promoção, se você pegasse 6, ficava um preço melhor, então já peguei 6. Aí se sobrar pro mês que vem, né? Aí já tem. Peguei 2 caixinhas de Tang, laranja e uva. Sazon, esse vermelhinho e esse tempero do Nordeste. Aí peguei as estrelinhas da Balduco, né? Pão de mel que o Caio gosta. Vocês viram o preço lá, né? E peguei as bolachas recheadas deles. Peguei 10 pacotinhos desse aqui. Tava R$1,25. Aí eu trouxe só 3 aqui pra não cair. Aí peguei 2 pipocas dessas de micro-ondas, sabor de manteiga. Tava R$1,60 e pouco, gente. Se eu não me engano, acho que essa aqui eu não mostrei pra vocês. Peguei o Nescau, tava mais barato que o Todd. Tava o mesmo preço, só que o Todd vinha a menor quantidade. Como aqui em casa eles não ligam, né? Então aí eu peguei o Nescau. Peguei 4 pacotes de macarrão desse de parafuso, que também tava, se você pegasse 4, ficava um valor melhor. E peguei 2 daquele ali de espaguete, tá? Peguei da Dona Benta, que era o mais barato lá também. Aí peguei uma farofa da marca Lopes mesmo, que é muito boa. Eu gostei, comprei mês passado e gostei. Peguei 2 latinhas de milho, porque ainda sobrou 3 do mês passado. Então só peguei pra repor. Aí aqui eu peguei esse Neston, que é de vitaminas, pra eu poder colocar na mamadeira do Arthur. O Caio tomou muito desse Neston, e como o Arthurzinho já vai fazer 1 ano, eu falei, deixa eu levar pra ele experimentar, começar a experimentar novos sabores, né? Ele é de pera, morango e banana. Não é pra tomar todo dia, mas é bom inserir novos sabores, né? Aí peguei 1 latinha de leite, eu ia pegar 2, mas só tinha 1 lá, vocês acreditam? Aí eu peguei só 1, aí no meio do mês, se acabar, tem que pegar outra. Aí aqui atrás, peguei 2 salgadinhos desses de polvilho, né? Da marca Lopes mesmo. Peguei 4 caixinhas dessas de café, do Extra Forte, da Melita, né? Vocês sabem que a gente só toma Melita aqui, ou pilão, mas eu prefiro Melita. Aí peguei creme dental, esse da Oral-B, tava bem legal assim, o preço, se eu não me engano, tava 10 e pouco, 11 reais o packzinho com 3. Aí peguei sabonete desse Palmolive, o packzinho tava 9 reais, R$8,99, e vem 6 sabonetes. Aí aqui, sabão brilhante, o meu amado salve salve de coco. Peguei 2 pacotes desse aqui de 800 gramas. Gente, esse sabão é mara, né? Peguei uma bucha, que a nossa tava ficando bem feinha já. E eu adoro essas buchinhas assim, vegetal, sabe? Muito boa. Aí peguei refil do SPP. Gente, na casa de vocês tem muito pernilongo? Porque aqui em casa é só o sangue de Jesus. É um monte, é a família inteira. Não vem só um não, vem a família inteira. Aí já peguei 3 refis desse. Aí peguei desodorante pros meninos, né? Esse packzinho tava 20 reais com 2. E um só tava 13. Então eu preferi pegar esse com 2. Aí peguei um detergente desse aqui, controle de odores da IP. Eu não conhecia, primeira vez que eu uso ele. Aí peguei maracujá, mostrei pra vocês o preço, né? Se eu não mostrei, tava 5 e pouco, tá, gente? Aí peguei um pouquinho, ó, não dá pra saber quanto tem aqui, porque ela pesa lá na hora do caixa, né? Aí peguei esse saquinho de laranja lima também, que é pro Arthur.
tava 5 e pouco. Deve ter uma dúzia, né? E tá bem bonitinha as laranjas, bem molinha. Aí peguei o filtro de papel 103, que é o que eu faço café. E eu peguei também da marca do Lopes, porque tem, não faço questão que seja caro, não. E pra finalizar, peguei batata, gente. Peguei, tava 89 centavos a batata. E eu peguei um sacão enorme, que até rasgou. Aí eu vou dividir com a minha mãe. Deu 5 reais, gente, tudo isso aqui de batata. Vocês acreditam? Olha isso. Graças a Deus, né? Nossa, e eu adoro isso, né? Vou fazer uma geral aqui pra vocês, ó. De tudo que eu trouxe. Tá vendo? Eu trouxe bastante coisa, graças a Deus, gente. Graças a Deus. E o valor de tudo isso aqui, ó. Deixa eu mostrar uma notinha pra vocês, ó. Deu R$686,53. E aí teve R$9,53 de desconto. E saiu por R$677, né? Lembrando que ainda tem a feira, né? Que a gente compra frutas, verduras na feira, no domingo. E ainda tem as carnes, né? Que a gente vai comprando aí na semana, conforme for dando, ovo, enfim. Vai comprando de acordo, vai querendo comer, né? E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mais um vídeo de compras, mais um vídeo que Jesus nos ajudou, segurou na nossa mão e não deixou que faltasse nada, né? E se inscreve aqui no canal pra vocês verem as receitas que saem, né? De tudo isso aqui. Acompanha no Instagram. E é isso aí, tá bom? Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.